só este, pode acreditar, só vou mandar este que se aplica. Realmente, o que ele faz, o que ele construiu, o que esse cara construiu, a melodia que ele construiu, quem fala o que ele fabricou, não sentiu isso aí. Olha só de onde vem essa melodia linda, que vai nascer aqui, que nasceu de você, é verdade. Olha só, na orelha dele, rapaz. Ele canta sozinho. Depois vai, pera. Agora, ó.